Gente, olha que paisagem. Demora pra chegar, mas vale a pena, cara. Pena que o JP não veio, vai perder essa aventura no Pantanal. Gente, que azar, hein? Uma semana de dias. Ah, também foi atrás de uma borboleta e torceu o pé. Esse é João Paulo. Mas legal que ele emprestou a câmera dele pra fazer umas imagens. Eu prometo caprichar, hein? Boa sorte, hein? É, o que você tá querendo dizer com isso, hein, Thiago? Gente, olha lá, fazenda. Boa tarde, pessoal. Fizeram boa viagem? Você é o seu Josias? Não, só Josias. Ah, tá. Sejam bem-vindos. Qual de vocês duas é a Marta? Ah, sou eu. Sua mãe pediu pra que telefonasse quando chegasse. Você pode entrar lá na sala. Tá bom, daqui a pouco eu ligo. Josias, é verdade que tem mais de 600 espécies de aves no Pantanal? É daí pra mais, sem contar na grande variedade de répteis. Répteis. Tô prevendo fortes emoções. Eu também. A Marta tem medo de lagartixa. É, e aqui ela vai perder o medo de lagartixa. E lagartixa vai. Ah. Vamos ligar pra minha mãe? Nossa, esse pôr do sol promete. Qual que é o nome da sua comida aqui? Esse é caribel. Caribel? E o que é? Carne? Tá bom assim? Carne com mandioca? Tá bom. Tá bom? Tá ótimo. É muito bom. A carne tá macia. Ai, mandioca. Nossa, minha mãe sempre faz mandioca e eu adoro. E sempre vocês comem isso aqui no Pantanal? Sempre. Teve uma vez que eu vi o arroz de carne. Não dá pra dormir tão cedo, hein? São nem 10 horas. Ah, o Josias falou que amanhã tudo começa muito cedo por aqui, viu? Marta, você perdeu alguma coisa? Só 3 lagartixas, 8 baratas e um escorpiãozinho? Começa, Thiago? Relaxa, Marta. Lembra da cadeia alimentar. Tudo é necessário pra manter o equilíbrio, vai. Pro meu equilíbrio, certos bichinhos não são necessários, Tata. Ah, gente, eu já melhorei, vai. Eu tô bem menos medrosa. Muito. Deixa eu mostrar uma coisa que eu filmei hoje pra vocês. Peraí. Tá aqui. Pessoal, hora de dormir. Amanhã eu coloco todo mundo pra fora da cama às 5. Às 5? Boa noite. Boa noite. Gente, eu disse que começa cedo. Não, isso não é cedo. 5 da manhã? Nossa, Jorge, acho que é uns 3 ou 4 dessa vez. É mesmo? Tenho certeza. Tinha um jipe esperando bem perto da Lagoinha. Eles estavam com o farol aceso. Será que eles estão lá ainda? Acho que deram no pé. Será que levaram muito dessa vez? Não dá pra saber agora, só amanhã, pela manhã. Bom, amanhã assim que amanhecer eu vou até lá. Obrigado, gente. Obrigado mesmo. Boa noite. Boa noite. Será que é ladrão? Está com jeito de crime ambiental. Pode ser tráfico de animais. Ai, não sei. É melhor a gente dormir, Thiago, porque amanhã eu tô nessa, viu? Quero participar dessa investigação. Que bom que a Marta tá dormindo. Ainda bem. Nossa. Boa noite. Boa noite. Vocês gostaram do quebra-torto no café da manhã? Nossa, eu nunca tinha comido arroz com café assim logo de manhã. É. Arroz carreteiro, pra deixar a pionzada forte. Eu preferi o iogurte caseiro com mel. Então vamos? Vamos lá. Quero conhecer o seu Josias. Eu vou pra andar, cara. Vamos! Tem muito desmatamento por aqui? Pior que tem, rapaz. De uns tempos para cá, isso aqui encheu de pecuarista. Muita área que era mata virou pasto para gado. E aí afasta os bichos, né? Afasta e morre um montão também. Mas se é para alimentar o gado, é tão ruim assim? É um problemão. Tá sem controle. Eles estão desmatando feito doido. Também para fazer carvão. Derrubou um monte de árvore, né? Ainda botam criança para trabalhar nas carvoarias. Tudo errado. A gente que nasceu aqui tá vendo esse paraíso indo pro brejo, por causa das besteiras de quem desconhece a natureza. Nossa, indo pro brejo. Literalmente, né? Oh, mas eu tô registrando tudo, viu, gente? Ei. Vamos dar um oi pro JP? Vamos, JP! Oi, JP! Saudade de você! Melhoras aí. JP, eu galopei! Gente, mas essa história de invasores noturnos não colou. Vocês estão me zoando, né? Marta, é sério. Os malandros entraram na fazenda para pegar filhote de arara azul. É a segunda vez em uma semana. Tá vendo? Eu não estava enganada. Eles são ladrões. É, bem que eu falei. É tráfico de animal, né? Essa farra começou há uns 20 anos atrás. Sumia filhote para mais de 1000 por mês. Aí o bichinho ficou ameaçado de extinção, né? Ai, gente, coitadinhos. Que raiva desses traficantes. Agora é crime. Tá na lei da cadeia. Ah, é isso aí. É preciso fiscalizar, né? E vocês vão me acompanhar nesta missão. Gente, a gente vai fiscalizar. Não dá nem vontade de filmar uma história dessa, viu? Ah, pelo menos você tá com a câmera. A gente pode mandar pra algum lugar. Né? Bora? Gente, vamos indo. Então, olha, parece que eu vi. Pessoal, espera um pouco aí. Vou dar uma olhada nessa área. Pode ter ninho de arara. Tá bom, vai lá, Juvio. Espera aqui. Ai, mas não demora muito, tá? Ah, eu vou entrar nessa água. Isso sim, não mergulho. Nossa, mas aqui? Ah. Se isso aqui bater na sua canela, acho que já é muito fundo. Cuidado, Thiago, que aí deve ter a piranha, viu? Olha, piranha eu não sei, mas aquele outro bicho da boca maior... Ah, o primo da lagartixa? Quê? É a casa deles aqui, né, gente? Ai! O que foi? Thiago, isso não tem graça. Tá, eu assustei. Para com isso. Thiago, sai daí, Thiago. Ah, já sai. Não, Thiago, não é brincadeira não, sai daí. Meu Deus do céu, é sério, sai daí. Thiago, vai saindo devagar. Ai, gente, eu quero voltar pra fazenda. Tá tudo bem, já tô pronto, já quero que foi embora. Ele só veio comer. É. Quase devorou o Thiago. Ele vai onde tem comida fácil. Podem me dar o chapéu de burro, eu mereço. A gente tá na época da vazante. Daí a água que não foi embora pelos rios, nem foi absorvida pela terra, forma esses lagos rasos que vão até secar. E tem peixe, serve de alimento para os bichos. É. Os jacarés se esbaldam. Aquela ave de bico preto ali também, né? É, isso mesmo. Tu e eu adoro um peixinho. E o Thiago quase virou sobremesa, né, Thiago? Como eu fiquei nervosa, Thiago. É, eu fiquei te alugando com aquele papo de lagartixa. É, você merece uns petelecos. Olha, Thiago, tá tudo registrado aqui, viu? Ah, tá. Nem não, vem me pedir porque eu não vou pagar. Ah, tá, paga, por favor. Eu faço certificado, cara. Eu queria poder subir nessa árvore para poder gravar mais de perto. Manduvi é o nome desta árvore. Eu li ontem que o interior do caule é bem macio. Bom pro ninho. Arara azul gosta do manduvi. É, e daí veio os malandros e roubam os filhotes para vender. E o pior é que tem gente que compra. Já não chega os tucanos para atazanar a vida das ararinhas. Mas por que o tucano? Porque o tucano é um predador. Ele ataca ninho de arara azul. Mas também ele come o fruto do manduvi e espalha a semente para todos os lados. Entendi. Tá aí o mistério do equilíbrio do meio ambiente. É, né, Marta? E a lagartixa também é boa pro meio ambiente. Come mosquito, pernilongo. O tucano come o fruto do manduvi aqui, descome a semente lá na frente. Ele descome? Vomita mesmo? Nem tanto. Um arroto bem dado. Ah, que nojo. Mas essa árvore é muito grande. Como dá pra saber que passou gente pra pegar a árvore? Ah, Thiago, a resposta pode estar embaixo dos nossos pés. Ah, lençol freático? Ai, não, seu bobo. Vamos procurar as pegadas. A Marta está certa. Rita tem que filmar isso, hein? Nossa, achei uma. Olha. Gente, pelo jeito, eles estão indo pro norte, que é pra lá. Ah, depois a Marta me bate quando eu falo que tem um GPS na cabeça. Gente, sabe o que eu vou fazer? Então eu vou agora mesmo avisar o meu patrão, espalhar pro pessoal que mora aqui, ficar de olho aberto para ver se a gente pega esse sem vergonha com a boca na botija. Isso aí. Tem que denunciar, né, José? É, a polícia fiscaliza a rota deles. Ah, então vamos lá contar para todo mundo, gente. Olha, eu vou aproveitar e vou mandar uma cópia dessa gravação para ajudar na fiscalização. Vou mandar. Aliás, se você quiser, eu posso mandar também a parte do jacaré. Não, tá, tá na hora.